Come on. Here we go. A gente faz um ratatá pra você. Depois que paga. A gente faz um ratatá. Vamos junto. Let's go, meu compadre. Alright, guys, you are going, so. We are on the way too. Let's go this way. You better go on this way. You have way, to call for Anselmo. Before. You have to call him. You have a phone there. If you, we just call him now. Oh. Tchau. Dá uma filmada aí. Esse cara tá filmando, porra. Tá, tá. Tem minhas mãozão. Relaxa. Austrália. Opera House. Harbour Bridge. Que é difícil pra caralho. Mas também tem muita coisa bonita. Tirando o Xing Ling, óbvio. São feios pra caralho. Olha o preço do sorvete. Caro pra caralho. 4 dólares. Cone. Copo. Que lugar do mundo tem sorvete de 4 dólares? Puta que pariu. Isso aqui não é Austrália não. Isso aqui é China. Tem alemão aqui. Vamos. Vamos aqui por cima que a gente sai lá, ali na coisa.